gente sabe que futebol, né, tem a questão de lesões, né, infelizmente tive que ficar fora, né, da partida contra o Novo Horizontino, né, mas eu creio que a confiança no João foi completa, não só minha, mas da parte do professor, dos atletas, tanto que correspondeu, né, e graças a Deus, né, tive a oportunidade de estar voltando agora contra a Ferroviária, pude ajudar em alguns momentos, né, eu creio que a gente está aqui para cooperar, né, a gente se prepara durante a semana, se concentra bem, estuda bem o adversário para chegar na hora da partida dar a sua colaboração, né, e eu fico feliz pelo retorno, pela confiança dos companheiros, do professor, né, eu creio que o torcedor vai conhecendo mais o Thiago Cardoso, né, e o importante de tudo, né, acima de tudo, são os resultados que a gente coloca como meta e a gente consegue. E glória a Deus por essa vitória fora de casa. Ô, Thiago, a gente sabe que o João ficou muito tempo sem jogar. Foram quase 4 anos aí sem disputar uma partida. Queria ouvir de você se você passou uma força para ele, se você deu um apoio para ele, conversou com ele antes do jogo para passar, para dar mais uma confiança para o jogador, já que ele não está... tem toda a competência para estar aqui no Botafogo, mas não vinha sendo aproveitado nos últimos anos. Eu sei que como que é passar muito tempo sem jogar, né? Eu creio que o período mais longo que eu tive foi em Santa Cruz, né? Quando me lesionei em 2004, né? Eu voltei depois de 8 meses, mas graças a Deus eu também voltei bem, voltei com vitória na época, né? E com certeza a gente teve essa conversa com o João no quarto, no aquecimento ali, né? Falei para ele para, né, não colocar muita coisa na cabeça, cara. Você pensa que é uma coisa, no jogo acontece outra. Então é deixar as coisas acontecendo naturalmente, né? A gente vem de uma pré-temporada nele, se apresentou bem antes do que eu. Então tava bem preparado, bem treinado. E mais importante é a concentração, o foco, e eu creio que ele teve naquele momento ali. E no final deu tudo certo pra gente também. Duelo contra o São Paulo no sábado, vai pegar um time grande. Todo mundo sabe a dificuldade que é enfrentar essas equipes que têm um poderio financeiro maior, mas você já é um cara rodado, um cara experiente, que já enfrentou times de grande porte do futebol brasileiro. O que o Botafogo precisa fazer, Thiago, para ter um bom resultado nesse duelo contra o São Paulo no sábado? Primeiro a gente, né, precisa estudar bem, se realmente o professor passa todas as informações necessárias para que a gente possa entrar em campo sabendo o que fazer, né? Eu creio que o grupo pegar de lição os jogos que a gente vem fazendo, né, pegar as coisas boas, né, colocar em prática e pegar eu creio que o primeiro tempo contra o Palmeiras como exemplo, a imposição que a gente teve, né, o segundo tempo também tivemos até algumas oportunidades, mas o primeiro tempo foi muito bom para no meu modo de ver. Então é você se impor, né, você não se jogar atrás, tentar jogar de igual para igual, né, sabendo que há uma grande equipe que a gente vai enfrentar na casa deles, diante do torcedor, mas é mostrar personalidade, né. Eu creio que o professor, quando montou esse grupo, né, ele olhou, né, a maturidade dos atletas que ele estava trazendo, e isso eu creio que vai ser importante, a experiência de alguns atletas, né, vai ter, né, aquela mistura, né, de atleta mais jovem, mais velhos, né, vou colocar mais experientes, mas eu creio que a maturidade da nossa equipe, né, numa partida diante do São Paulo, acho que vai ser bastante importante, e é manter a tranquilidade e fazer o que a gente sabe fazer, que é jogar futebol, né, lógico, com personalidade, com imposição. Eu creio que no final, se a gente fizer uma grande partida, a gente pode sair com um resultado muito bom de lá.